Você está assistindo o canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se. Show, pessoal! Hoje nós vamos fazer mais uma receita top. Vamos fazer um pão doce língua de sogra. Lá na minha padaria eu faço todo dia essa receita, vende muito. Vende demais. Então, eu tô aqui em casa, vamos fazer esta receita caseira, tá? Este pão caseiro. Confesso que é a primeira vez que eu faço, vou fazer manual, passo a passo, tá? Tem duas etapas esta receita, descanso na massa de esponja. Então, vamos fazer, é a primeira vez que eu vou fazer, então vocês vão fazer junto comigo esta receita de língua de sogra, um pão doce com cobertura de coco com creme, top! Então, acompanhe passo a passo esta receita maravilhosa. Show? Então vamos aqui para os nossos ingredientes, tá? Para essa receita nós vamos usar 1 kg de farinha de trigo, tá? 1 kg de farinha de trigo. Vamos usar 5 ovos, tá? Receita top, 5 ovos, 200 gramas de açúcar, 200 gramas de açúcar, 20 gramas de sal, 20 gramas de fermento seco, 20 gramas de fermento seco, raspinha de meio limão, tá? Olha, raspinha de meio limão. Se você não quiser usar o limão, pode usar uma tampinhazinha de essência de baunilha, tá bom? Ou raspinha de meio limão, tá? Aqui eu tô usando aqui 120 gramas de margarina, tá? Ou manteiga, 120 gramas de margarina. E nós vamos dar o ponto com leite, tá? Como é 5 ovos, vamos dar o ponto com leite, beleza? Então vai ser duas etapas. Por último, que nós vamos usar o açúcar, tá bom? Por último. Então aqui a gente vai fazer uma esponja, tá? A gente vai fazer uma esponja com todos os ingredientes, uma massa com todos os ingredientes, tá? Por último que vai ficar o açúcar, tá bom? Vai ser para a segunda etapa. Então nós vamos adicionar aqui, ó, o leite, o fermento seco, ó. E nós vamos adicionar os ovos, ó. Os ovos, vamos misturar. Misturar bem, tem que misturar bem, tá, pessoal? Você vê que desmanchou o fermento, tá? Ó, tem que desmanchar bem o fermento. O leite que eu tô usando, eu fervi o leite, tá, pessoal? Fervi o leite e tô usando o leite em temperatura ambiente, porque o leite esfriou. Tá? Ele não tá morno e nem quente, tá? Esfriou, tá? Mas eu gosto de trabalhar com leite fervido. Nas minhas receitas eu gosto de trabalhar com leite fervido. Ó. Tem que desmanchar bem o fermento. Vamos adicionar aqui a raspa do limão, certo? Ó, raspa do limão, ó. Certo? Vamos colocar a farinha. Quilo de farinha, caso precise, dê ponto com leite ou com água, tá? Ó, a margarina e o sal, ó, o sal, tá? E vamos mão na massa, tá? Eu tô usando aqui um copo americano de leite, tá, pessoal? Isso aqui é, eu falei, é 200 ml, mas o copo americano ele tem 190 ml, tá? A gente vai deixar uma massa firme, um pouco dura. E quando a gente for adicionar o açúcar, ela vai dar aquela amolecida depois, tá bom? Olha, a gente vai dar ponto com leite, tá? Caso precise, mas é bom deixar ela bem dura. Vou dar o ponto com leite. Como é simples. É a primeira vez que estou fazendo em casa, tá? Vocês estão fazendo junto comigo, ó. Vamos um pouco de leite, tá? Porque tem farinha que leva mais leite do que outras, tá? Ó. Vamos misturar aqui bem, tá? Amassando aqui, ó, já amassei já bastante, certo? Ó, a
Agora aqui, observe, ó, raspinha de limão, ó. Observa que a massa tá bem dura, pessoal. Olha só. Dura. Massa tá firme, deu firme. Então eu quero que ela fique assim, dura, tá? Vai ficar dura porque eu vou dar um descanso nela de 40 minutos para depois colocar isso aqui. Isso aqui vai ficar tipo esponja, ó. Ela vai ficar aqui coberta, tá? Ó, vou cobrir aqui. Você pode estar cobrindo com pano de prato. Vou colocar aqui no plástico. Ó, se tiver um plástico filme aí, ó, vou deixar aqui bem tampadinha. Tá vendo aqui? Ó, ela, a massa tá bem durinha, firminha, tá firme, mas tá firme, tá? E vou deixar aqui, tá bom? Ó, deixar aqui coberto aqui por 40, pra deixar até uma hora, tá? Isso aqui é muito importante, esse descanso, tá bom? Até uma hora pode ficar aqui, beleza? Depois eu volto com vocês aí, show? Certo, agora aqui, pessoal, passou 40 minutos. Olha a massa como é que tá, ó. Olha que maravilha, olha só que massa, ó. Ela tá, ó, firme, ó. Massa tá firme, ó. Fermentou, agora a gente vai colocar o açúcar, ó. Se ela ficar mole, a gente dá ponto com farinha, tá? É porque na padaria, a gente bate e ela dá aquela descaída, entendeu? Na batedeira. Como aqui no, eu tô fazendo na mão, vamos ver onde vai dar. Como eu falei pra vocês, é a primeira vez que eu tô fazendo esta massa, tá? Então a massa tá firme. O açúcar vai incorporando na massa. E vai dar certo. Vou fazer esse movimento aqui. Até incorporar tudo, tá? Tem que incorporar tudo. Ó. Incorporar todo o açúcar na massa. Esse é o processo da nossa massa de pão doce, língua de sogra, tá? Vou amassar aqui até incorporar tudo, depois volto com vocês aí. Aqui, ó, ela fica namorecendo de novo, tá? Ó, vou tirar ela aqui, ó, botar um pouco de farinha, ó, e vamos, agora nós vamos salvar ela, viu, pessoal? Ó, vamos fazer esse movimento aqui, até ela chegar no ponto desejado, tá? Que é uma massa bem lisa e enxuta, tá? Ó, tá vendo aqui a massa aqui, ó, como é que tá? Você pode ir levando e trazendo, ó. Levando e trazendo, ó. Ó. Vamos fazer esse movimento aqui até, ó, ela ficar bem lisa. No ponto certo, desejado, tá? Então vamos salvar essa massa aqui, pessoal, com uns 15 minutos, tá? Ó, 10 a 15 minutos. Esse movimento aqui, ó. Até ela desgrudar da mão e da mesa, tá? Ó, tá bom? Faz esse movimento aqui e eu volto com vocês aí daqui a pouco. Aqui, pessoal, olha só como é que ela fica soltando, ó. Ela solta. Olha como a massa tá bem elástica, tá? Ó. Quando você vai salvando ela, ela vai ficando mole. Vai ficando mole por causa do açúcar, certo? Por causa do açúcar. Então você vai dando ponto com farinha, tá? Olha assim como é que ela tá bem elástica, ó. Depois de eu salvar ela por 15 minutos, ó. Ó. Como é que ela tá a massa bem elástica, olha só. Aqui, ó. Ó. Olha. Uma massa elástica, olha só. Isso aqui é o ponto da massa, ó. Ó, isso aqui eu solvei, pessoal, olha só. Que massa linda, ó. Eu solvei ela por 15 minutos, olha só. Porque também, ela, por causa do açúcar, ela vai alisando, né? Alisando, e a gente vai dando um ponto com farinha, tá? Ó. Ó, ó. Olha só. Que linda, linda, ó, ó. Certo, ó. Então, agora aqui, a gente vai pesar, cortar, tá? Dividir. Vamos pesar
Em 100 gramas, tá? Vai ser a nossa língua de sogra. Em 100 gramas. 100 gramas. Vou pesar uma aqui. Ó. Vamos pesar por 100 gramas. Ó aqui. Não sei se vocês já dá pra ver aí. 100 gramas. Tá? 99, 100 gramas, tá? Então é o seguinte, ó. Eu vou separar todas aqui. Separar todas, o vídeo não ficar muito longo. E eu volto com vocês, ó. Cortar aqui por 100 gramas, tá? Por 100 gramas, beleza? Certo? Aqui eu dividi todos em 100 gramas, tá? Olha só. Todos 100 gramas. Então eu vou cobrir aqui com plástico. E deixar descansar por mais 10 minutinhos, tá? Só mais 10 minutinhos, beleza? Pronto, pessoal. Aqui já passou 10 minutos. Tá? Vou tirar aqui o plástico. Vou tirar aqui. Fica melhor pra gente. Você pode estar passando aqui um pouco de óleo na mesa, tá? Ó. Eu vou tirar aqui pra nós. Vai ser assim, ó. Olha aqui, ó. Olha como a massa tá ótima. Olha só. Olha que massa fantástica. Olha que massa fantástica, ó. Ó. Não precisa nem de rolo, tá? Você, ó, até com a mão mesmo dá pra fazer, ó. Ó. Coisei aqui. Agora aqui, ó. Ó. Ó, bem apertadinho, tá? Ó. Ó. Pronto. Fez uma língua de sogra e dá aquela amassadinha aqui assim, ó, ajeitadinha, ó. Olha. Como é simples. Uma língua de sogra feita, ó. Reservar aqui, ó. Como a massa tá elástica, olha só. Como é importante dar o descanso na massa, ó. Até com a mão mesmo, dá pra você abrir, tá? Mas como eu tenho aqui o rolo, tá? Ó. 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 Dá aquela ajustada aqui. E vem, ó. Ó, pessoal, olha só como é fácil, ó. Você tem que apertar bem, tá? Não pode deixar afogado, não. E dá aquela amassadinha aqui, ó. Vai ser assim nossa língua de sogra. Vou fazer mais um aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês de novo, ó. Como esta massa tá fantástica. Olha aqui, ó. Elástica, olha só. Elástica, ó. Tá ótima. Esses coisinhas aqui é do limão, tá, pessoal? É do limão, ó. Você vem assim, ó, ó. Ó, só, ó. Pronto. Ó. Mais uma, ó. Ó. A massa tá ótima, ótima, ótima. Ó. Ó. Olha. Aqui, ó. Ó, apertando bem, ó, olha, então eu vou fazer todas, pro vídeo não ficar muito longo, né, que não vocês vão falar, poxa, o vídeo é muito demorado, tá, aqui dá vontade de explicar a vocês passo a passo, entendeu? Eu gosto de explicar passo a passo, o vídeo é demorado, porque é um tipo um curso, ó, tipo um curso, ó, vendo aqui, ó, ajuste aqui, ó, quadradinho aqui, ó, fecha bem fechadinho, ó, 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 como é simples, ó, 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 como é que fica, dá aquela estiradazinha, aqui se dá aquela amassadinhazinha assim, ó, como é simples nossa língua de sogra, isso aqui é a língua de sogra, tamanho de um palmo, ó. Isso aqui eu faço na minha padaria, vende muito, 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 muito. Então eu vou fazer o restante, tá? Cheio de massa aqui, top. E volto com vocês após modelar todas, beleza? Pronto, aqui eu modelei todas, tá? Ó, um palmo, tá? Um palmo, como eu falei pra vocês, tá? Aqui eu tenho aqui uma bandeja minha, tá? Ela tá untada com margarina e farinha.
Então nós vamos fazer assim, dá aquela amassadinha de leve, tá? Ó. Amassadinha de leve. E vamos colocar aqui, ó. Nossa língua de sogra. Tá? Vou arrumar aqui todos aqui. Depois eu volto com vocês aqui, tá bom? Pronto, aqui já coloquei na nossa bandeja, tá? Deu duas bandejas. Aqui eu tenho aqui uma gema, olha, uma gema com um pouco de leite, olha. Eu coloquei aqui uma gema com um pouco de leite, tá? Ó, tô mexendo. E vamos pincelar, ó. Ó, vamos pincelar. Isso aqui é muito importante que a gente pincele ele. Quando a gente for colocar o coco por cima com creme, tá? A gente vai incorporar e grudar em cima dessa massa. Tá bom? Beleza? Pronto, aqui já passei as gemas com leite em cima dos nossos pães, tá? Agora aqui eu vou cobrir com plástico, tá? É um improviso, né? Tô em casa, vou cobrir com plástico e deixar ele dobrar de tamanho, tá bom? Depois eu volto com vocês aí, deixar dobrar de tamanho, eu volto com vocês, ok? Show? Pronto, enquanto a nossa língua de sogra fermenta, tá? Fica fermentando... A gente vai, ó, eu tenho um creme de confeiteiro pronto, vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? A receita do creme de confeiteiro, tá bom? E se não também, você pode também tá comprando aquele saquinho de confeiteiro de pó e tá fazendo o creme em casa, tá bom? É simples. Aqui eu vou usar coco fino, tá, pessoal? Olha, vamos colocar aqui coco fino, tem que ser fino, ó. Coco fino, tá? Aí vamos dar ponto com leite. É simples, tá? Fazer o creme com coco, ó, ó. Pode até misturar com as mãos mesmo também, tá? Ó. Vou dar aqui o coco fino. Ó. Coco fino, tá, pessoal? Pegar aqui mais um pouco de coco. Ó. Mistura bem. Tá? Um pouquinho de coco. Coco aqui, ó, pronto, coco fino para nós fazer nossa língua de sogra. Ó. As pessoas perguntam como é que você faz o creme com coco, Ângelo? Olha, tá aqui, ó, é só misturar o creme com coco, ó, misturar o creme com coco, tá pronto. Passar em cima dos pães doce, rosca, trança, tá bom? Creme de confeiteiro com coco. Aí você vai dando ponto com leite. Ficar muito firme, vai dando ponto com leite. Porque você vai usando, ele vai ficando firme. Aí você vai dando ponto com leite. Ó. As pessoas me perguntam, Ângelo, como você usa no saco de confeiteiro ou com as mãos, dependendo do produto que você for usar. Se for em rosca, pode colocar com as mãos. Em pão, está no caso aqui da nossa língua de sogra, eu vou aplicar com a manga de confeiteiro, tá? Ó, você tem que mexer bem até quebrar todos os grominhos, tá bom? Ó, tá pronto, ó, creme com coco, ó, simples, né? Agora vou colocar no saco de confeiteiro e vamos colocar na nossa língua de sogra. Aqui, pessoal, tenho aqui meu saco de confeiteiro, vamos colocar aqui, ó, certo? Ó, simples, vou colocar, eu vou mostrar o bico, ó, que eu tô usando, o bico, tá? O bico. E vamos colocar. Ok, pessoal, aqui após 2 horas de fermentação, olha só como ficou nossa língua de sogra, ó. É bom cobrir com pano, tá? Um pano. Olha só como é que tá. Dobrou de tamanho, certo? Agora vamos colocar o nosso creme com coco, tá? Creme com coco. Olha, já botei aqui no saco. Aqui a gente vem, ó. Por isso que tem que ser o coco fino, ó. Simples, ó. Essa é uma parte muito importante que eu falei pra vocês. Tem que ser com coco fino, tá? Pra vocês virem aplicando com o saco de confeiteiro, ó. Certo? Ó. Capricho, ó. Simples e fácil, ó. Vou colocar no outro aqui, ó. Língua de sogra, top.
Maravilhoso, né? Ó. Aqui, pessoal, ó. Ó. Como é simples e fácil. Viu? Certo, pessoal, aqui já coloquei o creme com coco, tá? Olha, bem recheado, simples e fácil de fazer, maravilhoso, certo? Então agora vamos levar pro forno. Pronto, pessoal, aqui nossos pães já tá dentro do forno, tá? Coloquei aqui a 200 graus, vai ficar aqui assando com um tempo aproximado de 20 minutos, beleza? Pão de língua de sogra, top! Forno de lastro, tá? Tá ligado, 200 graus teto, 200 graus lastro, beleza? Aqui, pessoal, olha só como ficou nossa língua de sogra. Acabei de tirar do forno, olha aqui. Esse, olha o outro, olha só. Esta é uma verdadeira língua de sogra, pessoal. Tá quente, acabei de tirar do forno. Eu confesso que eu estou surpreso com essa língua de sogra, tá? Que eu faço na padaria, mas aqui em casa tá parecendo que ficou melhor do que na padaria, viu? Tá muito linda, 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 linda. Então agora aqui, tchan, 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 vamos passar aqui um leite condensado em cima, tá? Show? Ok, então aqui, nossa maravilha, vamos passar aqui um leite condensado, tá? Ó, se você também quiser passar uma geleia de brilho, pode passar, tá? Esse aqui é um leite condensado para nós ficar cremoso, né, aqui em cima. Combinar aquele creme com coco e leite condensado, tá? Ó, que maravilha. Que maravilha. Ó. Um capricho. Vamos espalhar. Tá? Ó. E vamos esperar esfriar, né? E vamos trazer o resultado aí pra vocês. Como ficou nossa língua de sogra, tá? Que cheiro maravilhoso, viu? Um pão desse aqui é top, tá? Aqui, então, agora vou esperar esfriar, tá? E vou separar, dividir pra vocês verem, tá? Tá quente, né? Vou esperar esfriar e volto com vocês aí. Eu confesso que eu tô surpreso com essa língua de sogra. Top! Então aqui já esfriou nossa língua de sogra. Olha que espetáculo, ó. Esfriou. Vou tirar aqui, ó. Olha isso. Olha isso aqui. Olha que maravilha, ó. Olha, separar aqui. Olha, olha isso. Ó, olha. Olha essa lingona. Ó. Ó. Olha o tamanho dessa língua. Linda e maravilhosa. Ó. Ó. Olha. Bem assadinha. Ó. Show de bola. Ó. Aqui, pessoal, olha só. Que incrível. Olha essa massa. Olha esta massa, a maciez dessa massa que é incrível. A leveza é tudo de bom. Olha como ficou nossa língua de sogra. Olha só. Que massa mais incrível. Eu fiquei surpreso com essa massa, pessoal. Eu fiquei surpreso, não admiti. Olha. Olha isso. Olha que língua de sogra. Que lingona top. Olha. Maravilhoso, eu fiquei surpreso. Ficou melhor do que lá na padaria, sério, confesso que ficou melhor. A massa esponjada, ela proporciona essa leveza, tá? Essa textura top, olha só. Bem recheado com coco. Olha a lingona, olha. Top demais, né? Lindo, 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 lindo. Show demais. Vou separar todos aqui com leite condensado, ó. Como é simples separar, ó. Olha. É top demais, top, top, top. Olha essa massa, a maciez que é demais, maciez. Parece uma esponja, sabe? Uma esponja, um pão leve, leve, top demais. Então é este pão, tudo de bom, show demais. Aqui, gente, olha só como ficou nossa língua de sogra, tá? Já mostrei pra vocês passo a passo a leveza dessa massa, tá? A maciez. Isso que é impressionante. Eu confesso que ficou
Melhor do que a minha lá na padaria. Eu faço todo dia na padaria essa receita, vende muito. Colocou no balcão, é um sucesso total. Cada lingona dessa aqui, eu vendo a R$ 4 lá na padaria, vende tudo. 100 gramas, tá? Você, dependendo aí da sua região, pode vender por R$ 5, até mais, tá? Eu vendo a R$ 4 na minha padaria, tá? E faz sucesso demais. Tem que ter todo dia esta língua de sogra. Olha como é que ficou. A maciez dessa massa, a leveza, que é impressionante esta massa, tá? Uma massa esponjada que deixa essa leveza, esta durabilidade também. Então é muito top esta receita, tá? Então você que não é inscrito, se inscreva no canal. Você deixa um joinha, ative aí o sininho para receber futuros vídeos, notificações, tá bom? Então muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até agora, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês por ter acompanhado esta maravilha de língua de sogra. Canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se.